galera, um grande abraço, valeu, falou. Peraí, olha lá, olha lá. Opa, eu vi um cara, olha lá uma galera vindo. Aí, ó. QG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal O Abel Joga. Então vamos voltar aí com a nossa série de DayZ em busca da cidade grande. Me deixaram triste e falaram que não tinha cidade grande, mas eu achei uma cidade não grande pequena, ó. E é popoca, quem sabe russo aí, ou sei lá que porra de linguagem é essa, me diz o que é isso aí. Que tem uma cidadezinha, ó, com várias casinhas, tem de tudo um pouco. Vamos revistar, ver se eu acho um loot aí, ver se eu acho alguém. Tem 40 players online aí, mas eu não encontro ninguém. Também não sei o quanto é bom encontrar, né? Ó, casinha de cachorro. Aí, ó, vi um estouro. Vamos entrar aqui. Quero agradecer a todo mundo aí que tá curtindo o canal aí, que tá dando uma tunada essa semana aí, vídeos diários agora, do 7 Days. E claro, vídeos de outros jogos também, eu tô aos poucos adicionando. Ó, um tênisinho maroto agora aí, ó. Tênis rosa, vai ficar bem interessante no meu corpício. O que é isso aqui, ó? Roupite também? Que não dá pra pegar? Ah, tem que ser na lenta. Ó, um colete aí, ó. Agora sim. Pega esse colete aí, louco. Pega aí. Aí, ó. Acho que se não me engano aqui, ó. Aqui isso aí. Deixa de ser burro. Quero botar isso aqui no couro. Aí, ó. Põe a jaquetinha aí, cara. Por que eu não tô pegando a jaquetinha? Ah, eu tô com a jaquetinha ou não tô com a jaquetinha? Caramba, eu tô com bastante coisa, não tô com a jaquetinha aí. Take. Ah, o Enter muda a visão aí em terceira pessoa. Que é isso aqui? Tem uma barra de ferro aqui também. Ah, uma picareta style. Aí, peguei agora sim. Não tenho. Não tô conseguindo pegar essa roupa aí, não tô entendendo por quê. Eu tenho que tirar minha camisete, não. Inventório, não tá indo direto personagem. Quero tirar isso aqui, eu quero tirar da mão. Beleza. Não sei por que eu não tô conseguindo usar a minha jaqueta. Ah, tá detonado. Vamos ver se aqui também, não, acho que não dá. Que barulho louco é esse? Ó, achei o tênis aquele. O tênis rosa agora tá bem style, uma caixa de bala. Olha, não... tem zumbi na rua. E ó, pegar esse colete aqui. Acho que não dá, não. Ah, vamos ver aqui, ó. Bom, eu não consigo pegar o colete, vocês viram que eu tentei. Se eu tô fazendo alguma coisa errada, vocês me dizem aí, galera, que eu não tô ainda familiarizado com o jogo DayZ. Era aí um segundo. Aí, ó, dei uma espirrada agora. Um mic aí, bem legal. Que é isso aqui? Camiseta preta. Lembrando que agora tem uma atualização aí do DayZ, que agora você pega as doenças e você consegue passar para os outros jogadores. Então eu quero pegar uma doença bem foda aí e achar um grupo de jogadores aí e não falar para eles que eu tô doente. Isso seria bem engraçado. Vamos ver se eu consigo fazer isso. Olha, um zumbi babaca. Sai daí. Sai, man. Não vou ficar brincando com o zumbi, eu vou pegar minha... Se ratear, pega minha pickaxe aí. Dou na orelha dele. Vou ver como é que eu boto isso aqui na mão aqui.
Eita, ó. Bugou, a pickaxe ficou lá, no meu inventário, mas não veio. Então, não é só o 7 Days que tem seus bugs. DayZ aí, que é um jogo já mais antigo. E aqueles prédios lá, eu consigo ir lá? Pra mim aquilo é cidade grande. Olha só, aí também parece bem interessante. Galerinha que joga DayZ aí, que tá afim de jogar comigo aí, é só dar um grito. Ou adicionar nesse, alguém falando comigo aí. Cara, tu tem DayZ? Tenho, cara, tenho. Bora jogar DayZ. Vamos no posto de gasolina. Ó, barulho de latinha. I'm slowly warming up. Eu tô me esquentando aos poucos. Vamos ver o que tem aqui dentro. Ó, alguma coisa aqui. Bui Road. Não quero isso. Aqui tem mais um bagulhete, ó. A jaquetinha, não tem a jaquetinha no chão aí, ó. Não dá nada. Vamos atravessar a rua, tentar fazer mais um loot. Vamos ver se encontra algum player aí. Eu quero ver alguma ação nesse jogo aí. Achar uma arma, dar uns balaços, alguma coisa do gênero. Ó, está lá aquela cidade lá, eu quero ir naqueles prédios lá. Vocês não tentam me enrolar. Vamos ver o que, que tem aqui nessa garagem. E galera, vocês preferem ver os gameplay em terceira pessoa? Olha só, olha o que, que eu achei. Agora sim. Ó, peguei uma roupinha bem mais legal. Aqui vai isso aqui, vai na mão. Ah, tá eu com a minha arma aqui, agora eu quero ver. Tem bala pra isso aí? Aqui bala. Elisa. O que é isso aqui? Um ancinho? Eu não quero um ancinho, não vejo utilidade pra isso. Ah, vamos comer isso aqui, ó. Ah, que legal, dá pra inspecionar o item. Olha esse barulho. Tem um feijão, tem que ter uma faca pra abrir, lembrei disso aí agora. Mais bala? Vamos pegar essas balas aí, você sabe quando vai se precisar. O que, que é isso aqui? Olha só que legal. Ah, agora olha aí galera. Agora eu tô muito louco. Como é que eu atiro com esse repeater aí? Dá pra mirar com essa arma aí? Quantas balas eu tenho disso? Vamos ver se eu dou uns tiros, galera. Nunca dei uns tiros nesse jogo aí. Eu acho que eu não tenho bala pra ela, mas vamos descobrir. Não tenho bala mesmo. Então vamos dar uma bandinha, ver se eu acho bala aí. Eita! Corre! Corre! Beleza, correu. Que isso, som de volume aí. Olé! Legal, tô com fome. Tô cansadinho, olha só, um bolirds. Vamos ver se eu consigo despistar esse zumbi babaca. Ali tem um local, parece ser legal. Passar na moita agora. Na moita ele não me acha mais. Ó, o zumbi abriu uma latinha de seva. Ao menos eu não tô sangrando. Vamos lá, vamos lá. O que, que é isso aqui? Eu não sei o que é isso aqui. Corre, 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 corre. Eita. Vocês viram ali que o zumbi veio vindo? Parece ser alguma coisa pra plantar.
Games. Alguém me ajuda aí? Tem alguém nessa cidade? Socorro! Olha, achei um prédio grande. Ai, ai, ai. Agora eu vou dar um olé nesse bicho aí que ele nunca mais vai me achar. Achei um complexo aí interessante. Se eu conseguir. Fecha a porta. Ahá! Nunca mais esse zumbi vai me achar. Cadê ele? Toma, papudo. Ah, aqui deve ter um item louco. Ixi. O zumbi tá batendo na porta aí. Não pode isso. Não pode não. Se não dá. Aí, ó. Alguém quicou o cara aí. Vamos ver se eu acho algum item. Ó. Que isso? Deu aquele lagzinho, aquela atrasada de servidores de DayZ. Até hoje eu não entendo porque eles são assim. Aula de 12. Bala de borracha! Aqui é um local legal pra se montar uma base se tiver itens aí. Mas chama. Tô com fome, galera. Tô com fome. Alguém me ajuda. Eita. Eita. E aí, galera, o que vocês acham? Vocês gostariam de uma série de DayZ estilo que eu tô fazendo do Seven Days to Die? Uma série diária com vídeos menorzinhos, de repente 10 minutos, nesse padrão assim. É, sem melhores momentos. Eu acho que melhores momentos é legal para alguns vídeos, mas eu acho que para jogos de sobrevivência é interessante tu ver o passo a passo. Claro que também não posso ficar só caminhando, mas eu tô já encontrando aqui, já tenho umas armas, já tenho umas balas, eu só tô com fome e fome e sede também. Ó, uma galera sendo quicada. Deixa aí sua sugestão aí, seu comentário, pra mim saber o que, que vocês acham aí de uma nova série, de uma série de DayZ mais direto, de repente dois vídeos por semana, ou outro jogo que vocês gostariam que eu jogasse aí, que eu já jogo, mas não tenho tantos vídeos, de repente. Vou subir mais um andar, que eu acho que o zumbi, olha, aqui. Dá. Não rolou. Deixa eu fechar que eu não quero as pessoas me seguindo. Sem abrir. É, abrir aqui também não. Ai, ai, ai. Mano, a galerinha que curte produtos otakus aí, produtos gamers ou revistas HQs aí, tem um link aí embaixo aí da QG do Gamer, minha parceria. Dá uma clicada lá, dá uma olhada lá nos produtos que o Pablito tem lá, galera. Tem coisa muito legal mesmo aí, tem até as esferas do dragão, tem o Death Note, tem um monte de coisa massa aí. Os action figures bem interessantes aí, que nem o do Kratos, que eu tenho um aí que eu já mostrei num vídeo pra vocês. Vamos ver, vamos adiante. Não tem nada aqui. Vamos subir, mais um. Telefone, vou ligar pra minha mãe. Ô mãe, me ajuda aí. Que isso, elevador? Ah, ó. Nossa, me teletransportei pra escada. Tipo, bem tosco aquilo ali. Aí, ó, tô no telhado. Não tem pra ti, zumbi. É, não lembro de ter botado essa arma não. Eu não fiz isso. Deixa eu dar mais uma volta. Tem mais tato. Eita! E aí, galera, voltemos então aí depois da minha queda imbecil do segundo andar da casa. Tô num lugar cheio de zumbi e cheio de grama, mato e árvore. E nada além. E essas casinhas aí. De repente tem uns itens bons.
Ó, eu escuto uns barulhos, parece alguma coisa mastigando. Mas acho que não é nada. Vamos seguir mais adiante aí, perdi meu foco agora. De onde era a cidade. Como eu ia falando, eu caí lá do segundo andar aí. Agora eu lembrei o jogo que eu ia falar, que era o FIFA do Super Nintendo. Tu saía correndo e tu tinha que esperar algum tempo pra o personagem parar de correr. É mais ou menos assim eu me senti. Mas a pouco eu me acostumo. Olha, ele dá uma embaladinha. Tô chegando aqui numa chácara. Vamos barranquear umas ovelhas e ratear. Já que eu não tô achando mais nada aí. Pô, perdi minha arma, galera. Bem de bobeira. Dei um salto mortal pro chão. Ah, um cenário bonitinho aqui. Gostei dessa parte do cenário, acho que eu vou ficar morando aqui. Vivendo tipo The Sims. Acho que vocês não iam curtir, né? Se atira do segundo andar. Ó, cerquinha. Pula aí com o V. Ó. Pula essa cerquinha, hein, louco. Ah, um sério problema aí pra pular certos objetos. Mas é bem mangolão. O que, que é isso ali? Uma seringa? Uma vacina? Parece um vibrador. Que porra é essa? Coisa mais estranha. Não tem nada aqui. Vamos abrir a portinha. Um rádio? Tudo que eu queria era um rádio. Não tem nada aqui. Mais uma vila, chaveca. Vamos dançar. Dançando as fulas. Quem é gaúcho aí sabe o que eu tô falando. Olha ali aquela igreja diferenciada. Ah, ali é um carro. Podia estar andando, né? Podia estar andando esse carro aí, hein? Eu acho que não vai andar. Opalão bombástico. Vamos subir aí nessa igreja reforçada, mas olha só. Ó, abrir o champanhe. Ai, ai, ai. Pô, a igreja é fechada mesmo. Super igreja, super fantástica. Então tá, né? Não queria ir mesmo na igreja. Eu vim de lá, então. Vamos ali ver o que, que tem ali adiante. Sol na cara não é legal aí. Fritando meu miolo. Beleza, colchãozinho, ó, um refri, ó. Ah, achei um refri, não preciso ter uma faquinha. Peguei aí. No bolso. Botei no bolso. Dá pra carregar na mão? Dá, né? Olha o cupom, ele ficou uma lata bem estranha. Opa! Ah. Não posso pegar, preciso deixar umas roupas pra carregar. Ei, ei, ei! Cadê vocês? Bom, galera, eu vou terminar o vídeo por aqui. Aí, nesse vídeo eu não consegui fazer muita coisa útil, né? Eu achei uma abóbora. Será que eu posso comer essa abóbora? Acho que não. Vou ficar aqui, então, em cima do meu. O nosso. Tem um botão que trava aí. Ah, olha aí, dá pra ver o nome da galera. Legal. Dança, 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 belão. Bom, é isso aí, então, galera.
vou ficando por aqui. Esse vídeo não foi feito nada muito útil, mas no próximo vídeo eu vou convidar uns amigos pra jogar, pro vídeo ficar mais engraçado e a gente dar um up aí nessa série. Que também não dá pra ficar aí vendo o Abel aí se atirando dos prédios aí, caindo dos lugares que não tem muita graça, né, galera? Certo? Então, valeu pra quem curtiu aí. Deixa seu like aí, deixa seu comentário aí, que é muito importante pra mim, o seu feed. Certo, galera? Um grande abraço, valeu, falou! Peraí, ó lá, ó lá! Opa, eu vi um cara... Olha lá uma galera vindo! Aí, ó! Olha o que eu achei, galera! Amigo! Ei, amigo! E aí, beleza? Chega aí, tô gravando pro canal. Vamos entrar aí. E aí, beleza? Ah, o cara não quer falar comigo. Beleza, cara, tudo bem? Pô, não sei porquê. Olha só. Ou o cara tá me ignorando. Oi. Eu vou dar um... Tá aí. Vou dar um soco nele, eu acho. O cara saiu. O cara fugiu de mim, galera. O cara fugiu de mim. Muito sinistro isso. Cadê o cara? Não pode ter ido muito longe. Tem que estar por aqui. Ei, amigo. O cara saiu pela porta. E se largou no mundo, pelo jeito. Olha, tem um zumbi. Vamos ver se eu acho esse cara. Ó, o zumbi, dando uma bandinha. Parece que tá com um carrinho de guilha na mão ali. Ah, não tem nada. Ó, tá lá, olha lá ele. Vamos ver se eu vou. Ajuda aí. E amigo, não foge aí. É difícil achar a galera quando tu acha é um mudo ainda, né? Olha lá. Tá me escutando, amigo? Opa, tranquei na árvore. Acho que ele não quer falar comigo. Eu vou lá dar um soquinho na cara dele. Vamos ver se ele não me escuta agora. Na cara, não vai te fazer mal aí, ó. E aí, amigo, beleza? Cara, simplesmente o cara enlouqueceu. Virou o melão. Aí, ó. Aí vem ele, ó. E aí, amigo? Vou dar umas porradas nele, então, já que ele não quer se... Ó, tem mais um lá. Olha só que lag do capetinha que tá rolando aqui. Vamos correr lá. Vou te seguir, cara. Vai fazer o quê? Vai bater com isso aqui? Opa. Volta aqui, amigo! Volta aqui! Canal Abel Joga aí. Participa aí. Aí, ficar famoso no YouTube, cara, volta aí. Vou pegar um atalho aqui que eu acho que ele dobrou por mim. Lá vai ele. Oh, o cara é muito ninja, muito rápido, ó. Ai, tá lá a cidade que eu quero ir, galera. Vou seguir então esse babaca aí. Bom, galera, acho que deu de vídeo por hoje aí. Já encontramos aí um amiguinho aí.
não quis ser meu amigo, na verdade, mas eu tava seguindo ele. Então no próximo vídeo aí vamos voltar, vou voltar com alguns amigos de verdade, as pessoas que conversam aí, e vamos fazer aquela jogatina aí no DayZ aí, e curtir o jogo aí, pra gente realmente ter um vídeo aí com mais emoção e mais ação, já que os caras só querem correr, não querem nem falar. Um abraço, galera, valeu aí por tudo aí, e falou!